Terceiro estásimo. Diz o coro. Vede por onde avança Ares respirando o litigante sangue. Agora estão sob o teto de casa as vingadoras de malfeitorias, infalíveis cadelas. Não aguardará por mais tempo o sonho suspenso de meu ânimo. Ares e as Irines estão presentes com o avanço de Orestes e Pílades na casa. Entra com os pés furtivos o defensor dos ínferos em casa. Cede de prisca a opulência paterna com recém-afiada morte nas mãos. Aquela casa antiga, sede de opulência paterna. O filho de Maia, Hermes oculto, lhes leva ao termo dolo nas trevas e não mais aguarda. O Hermes conduz os dois vingadores, né? Diálogo lírico. Diz Electra: Ó caríssimas mulheres, os varões logo perfarão o trabalho. Aguardai em silêncio. Como? Que fazem agora? Ela prepara a urna para a sepultura. Eles estão perto. Por que vieste fora? Para cuidar que Egisto não entre despercebido. Aparece Clitemnestra. Aí, Ió casa, irmã de amigos, cheia de matadores. Clitemnestra deu o sinal de que está sendo atacada. Alguém grita dentro. Não ouvis, amigas? Ouvi audível a infeliz de modo a arrepiar. Clitemnestra deu um grito. Oi, moi, mísera. Ó Egisto, onde estás? Ouve, de novo grita. Ó filho, filho, apieda-te da genitora. Clitemnestra está mostrando que está sendo atacada pelo próprio filho. Mas de ti, nem ele, nem o pai genitor obteve piedade. Ó urbe, ó geração mísera, agora tua parte cotidiana finda, finda. Oi, moi, estou ferida. Fere duplo, se podes. Electra, desejando que o irmão a fere duplamente. Ó moi, outra vez. Então, foi ferimento duplo. Fosse junto, Egisto. Cumprem-se preces, vivem. Os que subjazem nos ínferos derramam o refluente sangue dos matadores, os já mortos. Os que estão nos ínferos, né? Agamenon, estão vivos. Estão ajudando. Diferente do que Electra dizia, né? Que eles não tinham mais poder para nada. Isso é o coro que diz. Então, os mortos estão derramando sangue dos próprios matadores deles. Estão presentes. Cruenta mão
Verte oferta a Ares. Não reprova. Orestes, como está? Em casa. Está bem, se Apolo bem vaticinou. Se o que eu fiz para um vaticínio de Apolo, está tudo bem. Está morta a mísera. Já não temas ainda te desonrar a audácia materna. Cessai, pois estou vendo Egisto bem à vista. Ih, apareceu Egisto. Ó filhos, não retornais? Vedes onde está o varão? Ele nos vem jubiloso do subúrbio. Ide-vos do vestíbulo quanto antes, já. Antes bem feito, fazei de novo. Confia, faremos sim. Vês, vai, fui. Disto é que eu cuidaria. Conviria verter no ouvido do varão poucas e doces palavras, para se precipitar secreto combate por justiça. Acabou aqui.